Olá, seja bem-vindo a esse vídeo. O quadro do Eliseu não está muito bem. O seu quadro de saúde, o qual ele vinha já adoecendo há alguns dias, mas os inscritos do seu canal ainda não sabia de que ele vinha adoecendo. Mas o que ocorreu no dia da entrega da casa da avó Maria, que o Eliseu Silva TV se sentiu muito mal. E daí por diante foi levado ao hospital, tomou injeção e dessa forma está em casa. Mas o quadro de saúde do Eliseu Silva TV é um pouco complicado. Pois o que, que acontece, família? Pode ser que seja necessário operar as amígdalas do Eliseu Silva TV, porque está muito inflamadas e está acabando que ele não está tendo mais aquela força na voz, a qual mesmo tinha antes. Até o mesmo falando, está falando um pouco cansado e dessa forma pode ser que atinja muito mais ainda o seu quadro de saúde. E dessa forma pode ser, se ele não melhorar e ficar bom, realmente bom, vai ser necessário operar as amígdalas do mesmo, ou seja, fazer a retirada das amígdalas para que assim ele possa ficar bom. Bem, mas acredito eu que todos vocês que estão nos assistindo nesse momento está torcendo aí para que o Eliseu melhore rapidamente e não seja necessário fazer essa operação aí de retirada de amígdalas. Pois a gente sabe que as pessoas que sofrem com isso, né, acaba que tendo que fazer uma operação para retirar as amígdalas, que acaba, né, quando inflama, dando febre, dor de cabeça, dor no corpo e muitas outras coisas mais, que é o que o Eliseu Silva TV está passando. Mas quem está torcendo aí pela recuperação do Eliseu Silva TV já comenta, porque a gente acredita que ele não vai passar por essa operação.